Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e tem voz. Lembrando que você pode participar através do telefone WhatsApp 6999231-9050, onde você manda a sua reivindicação, você tira aí, se tem os problemas no seu bairro, você tira aí uma foto, você grava um vídeo, manda o seu nome completo, que a nossa equipe vai até a sua localidade para fazer a reportagem. E lembrando também que o nosso programa nos últimos dias teve algumas mudanças, onde a gente inseriu o podcast evangélico, o podcast sobre política, o podcast sobre a vida cotidiana de nossa cidade. Então, confira o programa de hoje, as novidades que tem para você. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós estamos aqui com a Jaine, ela que vem sempre aqui na Linha Progresso visitar a mãe dela, e vai falar para nós um pouquinho dessa situação que se encontra hoje aqui a Linha Progresso. Tudo bem, Jaine? Tudo bem. Jaine, o que você está achando aqui da situação que está ficando aqui a estrada da Linha Progresso? Rapaz, está ficando pior. Eles falam que vão arrumar, né? Aí acaba estragando mais, aí passa uma vez no ano, vem arrumar e fica a mesma coisa, nunca melhora. Quer dizer que em vez de melhorar, quando a máquina entrou aqui agora, ficou foi pior a situação. Mas é piorar a situação. Tá aí, essas são as palavras da Jaine, ela que sempre está utilizando aqui a Linha Progresso para poder chegar até a residência da mãe dela, que mora aqui no setor Chacareiro, mas não está nada contente com a situação que está ficando aqui, a benfeitoria que a Semagri está trazendo, porque em vez de melhorar a situação da estrada, está trazendo transtorno aos moradores aqui de dentro, pois não estão encascalhando e estão deixando a lama solta em cima da estrada. Aí vocês veem a dificuldade dos moradores aqui na Linha Progresso. Essa é a situação de um funcionário da prefeitura, para poder não cair na lama, olha só o que ele está fazendo. Vamos torcer para ele cair, né? Porque o povo que mora aqui para dentro, aqui, todo dia enfrenta essa situação. Nós estamos aqui com o Diego Lopes, aqui na Linha Progresso, onde está acontecendo aqui esse movimento do maquinário da Semagri, e ele vai falar para nós um pouquinho, porque ele é uma das pessoas que mora aqui há muito tempo e também sofre na pele essa situação. Então, amigo, deixa eu te falar, hoje a gente solicitou, juntamente com a reunião que nós tivemos, juntamente com o secretário, nosso vereador, que deu todo o suporte aí para poder melhorar o acesso da nossa comunidade. Só que mediante isso, às vezes vai causar algum tipo de transtorno devido à dificuldade e até por causa da lama. Então, hoje o que a maquinária está fazendo aqui é fazendo as aberturas para poder fazer o escorrimento das águas para poder começar a fazer o encascalhamento. Vai demorar um pouco, a gente ainda não tem essa ciência, porque está no período ainda que está, querendo ou não, chovendo. Mas o passo inicial foi dado, que é mandar o maquinário para dar o primeiro suporte para poder fazer o escorrimento da água. Mediante isso, aí vai vir a melhora consecutivamente. Tá aí, essa é a palavra do Diego, ele que também é morador aqui no setor Chacareiro do bairro Ulisses Guimarães, na Linha Progresso, zona leste de Porto Velho. Está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos nesse momento aqui no bairro Socialista, na rua Mapinguari com Che Guevara, onde os moradores aqui da região ligou para o Programa do Fogaça fazendo a denúncia desse terreno que se encontra baldio há muito tempo. E, infelizmente, como é de praxe, a população acaba jogando lixo, entulho, tudo quanto é tipo de porcaria nesses terrenos que fica aí abandonado. Então, o que os moradores estão pedindo é que o poder público possa estar tomando conhecimento da situação, pedindo ao proprietário do terreno, se ainda existe um proprietário, para que possa estar tomando as devidas providências, fazendo a limpeza, cercando, ou construindo, até mesmo construindo alguma coisa aqui, porque o terreno está abandonado há mais de 30 anos, assim alegam os moradores. E só está servindo para trazer o que não presta. A mulher aqui da casa do lado, ela tem falado que tem encontrado cobra no quintal dela, rato, tudo quanto é tipo de inseto, por causa do mato e do lixo que acumula nesses terrenos baldios. Bem, fica aí o pedido, então, para que
o proprietário desse terreno que fica aqui na esquina da rua Mapinguari com o Che Guevara possa estar tomando as devidas providências e fazendo a limpeza do terreno, se ainda tem interesse no terreno. Um pedido também à secretaria responsável para que possa estar autuando esses proprietários de terreno que deixam o terreno dentro da cidade tomar essa proporção, essa quantidade de mato, entulho que acaba juntando nos terrenos, trazendo transtorno às pessoas que querem viver uma vida em paz. Estamos aqui na rua Monte Sião, atrás do condomínio Pro Moradia Leste, Zona Leste de Porto Velho, onde os moradores têm ligado o programa do Fogaça, reclamando da situação que essa rua aqui, a Monte Sião, ela morre, na verdade, bem aqui em frente a essa residência, onde o pessoal está se sentindo prejudicado, pois a rua era para dar continuidade e, na verdade, parou aqui. E aí a população vê esse matagal e começa a jogar entulho, trazendo transtorno aos moradores que moram aqui nessa região, principalmente a dona dessa residência, que mora bem ao lado desse matagal aqui, onde não se sabe se o proprietário vai mandar limpar ou se a prefeitura vai fazer uma rua aqui nesse local. O que se sabe é que tem um projeto para fazer uma rua, mas existe aqui uma residência, uma chácara, uma coisa parecida, onde parece que não permite a entrada de rua aqui, mas também não toma providência para limpar o terreno. E aí fica essa briga e trazendo transtorno às pessoas que moram aqui na redondeza, pois o matagal, a cada dia que passa, vai aumentando e trazendo mais dificuldade às pessoas que moram, pois traz junto com a altura do mato, vem tudo quanto é tipo de bicho, vem rato, vem barata, vem... Bom, não preciso eu falar que eu acho que aqui ninguém é inocente. O que se pede então é que o poder público possa estar tomando conhecimento da situação, mandando alguém da fiscalização vir aqui para ver o que pode ser feito nessa situação aqui. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesses momentos a gente acaba de chegar aqui na rua Corrupião, no bairro Três Maria, na zona leste de Porto Velho, onde os moradores ligou o programa e a gente veio até aqui para mostrar a situação para vocês. Como vocês sabem, nossa cidade tem muitas dificuldades, muitas ruas que tá realmente intransitável. Os moradores têm a razão de ficar chateado, reclamando. E mais uma vez a gente veio aqui mostrar o motivo da revolta dos moradores, que às vezes acaba até falando o que não devia, mas não é por falta de razão não, porque a situação realmente está caótica, está difícil, e com esse tempo de chuva então complica mais ainda. Veja a situação da rua Corrupião. Essa rua é uma rua muito antiga aqui no bairro Três Maria, mas está tomada pelo mato, lama e água. Olha o tamanho desse buraco que se tornou aqui na rua Corrupião, atrapalhando. E na verdade essa rua aqui ela está interditada nesse local aqui, não passa carro para lá, eles têm que vir até ali e sair lá para o outro lado, porque nesse pedacinho de água aqui, onde tem essa água, quem só olha assim parece até que é só uma poça d'água, mas na verdade isso aqui é um buraco profundo que o carro passando aqui, a água cobre o motor do carro, não dá para passar. Então por esse motivo nos ligaram, a gente veio até aqui, está mostrando a situação. Fica aí então o pedido ao poder público para que possa estar tomando conhecimento e resolvendo a situação dos moradores aqui na rua Corrupião, no bairro Três Maria, na zona leste de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem,
anos, amigos. Eu sou o vereador Fogaça, estou aqui no bairro Mariana, onde a gente está acompanhando o serviço da empresa terceirizada da Prefeitura de Porto Velho, o trabalho de sarjeta e meio fio. Um trabalho importante, um trabalho aí que vem para dar mais durabilidade ao asfalto que foi feito aqui pela Prefeitura de Porto Velho. A gente vem aqui parabenizar o prefeito do Chaves e também fiscalizar essa obra, um trabalho sendo bem feito, a empresa que está aqui, pelo que a gente está acompanhando aqui, está ficando 100%. Só quem tem que ganhar é a população aqui do bairro Mariana e do município de Porto Velho. A gente constatou que é uma obra demorada, não é uma obra fácil, é uma obra aí que faz em média de 200 metros por dia cada equipe. Aqui já está o material para fazer o trabalho aqui do bairro Mariano nas ruas. Estamos aqui nessa localidade, na rua Mário Andreasa, no bairro Mariano, onde todo o material da sarjeta já está no local e com certeza em breve vai estar pronta essa rua. A gente vai mostrar também, pessoal, agora algumas ruas que já estão prontas, tá? Alguém já derrubaram aqui, já vandalizaram aqui, mas segue o fluxo. Essa empresa, ela pegou 70 quilômetros de asfalto aqui na cidade de Porto Velho, tem várias equipes trabalhando aí no município de Porto Velho, na Zona Leste, Zona Sul, em várias localidades, e com certeza, quando ficar pronto aqui, vai ficar uma belezura. Está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós estamos aqui com o Valderi, ele que é presidente e diretor da Associação Amigo Solidário, e veio aqui nesse momento para poder pedir a você, telespectador, uma força para um evento que a Associação Amigo Solidário vai fazer no Dia das Mães, não é isso? Isso mesmo. Ninguém melhor que você para falar. Eu vou deixar você, se apresenta aí, fica à vontade. Prazer mais uma vez estar aqui no programa do Fogaça, que graças a Deus tem sempre aberto espaço aqui para divulgação dos nossos eventos e trabalhos que a gente realiza. Sou o Valderi, como o repórter que o Boé acabou de falar, presidente da Associação Beneficente Amigo Solidário, que é uma associação, um projeto que a gente criou para abranger a área social, eventos sociais dentro da nossa cidade de Porto Velho. E como ele mencionou aqui, a próxima data o próximo evento que nós vamos realizar é o Dia das Mães. Já quero agradecer quem nos ajudou no último domingo, que foi o domingo de Páscoa, que realizamos ali no bairro Fortaleza. Foi sensacional, foi muito show, e acredito que vocês vão estar vendo as fotos aí. E é isso, domingo, dia 14 de maio, que geralmente é o segundo domingo, né, Cavalo? A gente vai estar realizando, só que como o nome já diz, é Amigos Solidários. Para que isso aconteça, eu preciso de ajuda. E por esse motivo, eu solicitei o apoio aqui do nosso amigo, para que ele pudesse estar vindo aqui, programa que tem bastante audiência, e quem sabe conseguir, não é mesmo? Aí, olha só, pessoal, não é a primeira vez que a gente acompanha a Associação Amigo Solidário. A gente já vem aí mais ou menos um ano e meio acompanhando as ações da Associação Amigo Solidário lá da Zona Leste. Na verdade, engloba toda a cidade de Porto Velho. Toda a cidade. A gente teve nas festinhas da criança, teve na Páscoa, tivemos em alguns outros eventos que você fez também. Natal. Quer dizer, e a gente pretende continuar divulgando. Assim que você for fazer o seu próximo evento, nos convida que a gente vai até lá. Porque o programa do Fogaça é isso, a gente está acompanhando as ações que existem dentro do município de Porto Velho. E agora, dessa vez, a gente veio aqui para poder deixar o Valderi falar para vocês sobre o evento que ele vai fazer agora, que é o Dia das Mães.
E, como ele acabou de falar, nada melhor que vocês, que são os amigos solidários da Associação Amigos Solidários, para dar uma força para esse evento que ele vai fazer. Eu tenho certeza que vai ser um evento muito bonito. Vai ser ali no Três Maria mesmo? Lá no Três Maria mesmo, na rua Capão da Canoa, número 7035. É o espaço que foi cedido ali para a gente fazer. E todo ano, esse não é o primeiro e não é o segundo, esse é o sexto ano, se eu não estou enganado, não me falha a memória, que a gente faz todas as datas comemorativas, Natal, Natal, Páscoa, Dia das Crianças, Dia das Mães, e quem sabe, né, só os pais que não ganham nada, né, quem sabe a gente programa aí fazer o Dia dos Pais também, né, porque... Só os pais que nunca ganham, né? Sempre contando com o apoio dos amigos? Só contando com o apoio dos amigos. Então dessa vez não vai ser diferente? Não pode ser diferente porque, graças a Deus, o município de Porto Velho e até o estado de Rondônia, que eu recebo ajuda também de pessoas que moram fora de Porto Velho, sempre fizeram questão de ajudar. Algumas até no anonimato, só ajudar por ajudar, nem aparecer na festa, mas só para ver a alegria das crianças, por confiar da também, porque a gente tenta sempre manter essa transparência com o antes, o durante e o depois, né? Por isso que a gente fez questão de participar desse bate-papo aqui, que é para mostrar o que a gente precisa, e aí vocês vão estar lá no dia para mostrar que está sendo realizado, e depois a gente está enviando também para os outros meios de comunicação para dizer que foi feito. Eu estou curioso com uma coisa, vai ser de dia, de tarde, qual é o horário? Geralmente nós começamos a partir das 14 horas, né? Que aí começa a chegar as mamães ali. Aí não tem hora para terminar, né? Enquanto tiver brincadeira... Tem esse que eu acabo de perguntar, qual é o entretenimento, o que vai ter na verdade? O Dia das Mães, como é um dia voltado para elas, o que nós estamos programando é ter um espaço, eu já intitulei como espaço delas, que elas vão poder estar, quem sabe, recebendo uma maquiagem, quem sabe estar recebendo ali um embelezamento ali rápido de uma profissional do cabeleireiro, entendeu? Vai ter um espaço montado exclusivamente para elas ir lá tirar uma foto, para deixar de guardar de recordação, um espaço maravilhoso. Nós já enviamos ofício para o 5º Batalhão da Polícia Militar, para estar enviando a Patrulha Maria da Penha, para quê? Para dar informações sobre violência doméstica, para aonde a mulher pode buscar ajuda, como ela pode buscar ajuda, que tipos de violência, porque muita gente acha que violência só é física, mas na verdade não é. Então nós queremos estar levando essas informações também para dentro da comunidade, porque nós precisamos fazer essa ponte entre polícia e comunidade, interagir os dois setores, que é de fundamental importância passar essas informações. Com certeza. E brindes, e lanches, e muito mais. Não posso nem confirmar, mas eu já, quem sabe, me escuta e dá um ok. Talvez, provavelmente, a gente consiga a banda da Polícia Militar também, para estar se apresentando lá. Né? Se Deus abençoar e der tudo certo, acredito que vai ser uma atração bastante bonita, que a banda sabe emocionar. Você está esquecendo do principal. O programa do Fogaça vai estar lá também. O programa do Fogaça vai estar lá, né? O site Observador também fazendo a cobertura, acredito que ao vivo. Né? Então... Esse vai ser um domingo todo especial para elas, né? E aí, sem contar com a ajuda de vocês, nós vamos poder estar presenteando as mães, né? Que não é só informações e entretenimento. A gente gostaria também de estar presenteando, nem que seja com uma lembrancinha. Mas para que isso aconteça, eu preciso de vocês. Porque sozinho, nós não conseguimos. Então, olha só, já de imediato, já fica o convite para todas as mamães mora aí na Zona Leste ou na cidade de Porto Velho, que quiser prestigiar o evento, lá no bairro Três Marias, na Zona Leste de Porto Velho, na rua Capão da Canoa, 7035, bairro Três Marias. Esse é o convite para as mães que quiser prestigiar, participar do evento. Agora vem aí um convite a você, empresário, a você que quer se solidarizar com o evento. Júlio, deixa aí para o pessoal aí um pix aí, a maneira que eles podem ajudar, quem está nos assistindo aqui, quer contribuir para esse evento, para poder
Dá essa força para você. Eu acredito que esse é o primeiro ano que eu vou usar a televisão para fazer esse apelo. Não é para ele, tá? É para a Associação Amigos Solidários. Mas, claro que o Pix é o nome dele, que é o representante da associação. Eu vou só corrigir que não é para a associação, né? É para as mães, tá? Tá certo. É para as mães. Então, eu faço esse apelo a você, não só empresário, né? Que a gente tem mania de pedir só para empresário, né? Mas tem muita gente, dono de casa, que está lá assistindo o programa do Fogaça nesse momento, que sente a vontade, a necessidade, sente a alegria no coração em poder ajudar alguém, né? É. E acredito que essa data do Dia das Mães, ela precisa ser lembrada de maneira alegre, de maneira muito gratificante para elas. Porque, afinal de contas, a gente já passa um ano tão angustiante, tão trabalhador, tão dificultoso, por que não deixar um dia reservado para elas? Então, você que está nos acompanhando e quiser fazer parte dessa corrente do bem, que é o Amigo Solidário, eu convido você. O meu telefone, o WhatsApp, é o 699-305-5086. 99305-5086. Se você quiser estar ajudando com qualquer valor, tá? Será de muito bem-vindo. Mas não deixe para a última hora, não. Mas hoje falta 20, 24, 25 dias, mais ou menos, para o Dia das Mães. Então é pouco tempo para comprar lanche, comprar ir atrás de promoção, para comprar uns brindes bons, para que as mães saiam de lá. Eu gosto sempre, Isaac, de tentar presentear todas elas, né? Todas. Se der 100 mães, todas as 100 mães precisam sair de lá com, nem que seja uma lembrança. Se tiver algum outro brinde de um valor um pouco mais caro, a gente vai fazer sorteio para que todas elas sejam beneficiadas de acordo. Então, mais uma vez, eu peço você de Porto Velho, você de Candeia, de Paraná, de Cacoal, que está passando agora em Cacoal, né? E foi informado que o programa agora passa em Cacoal. Então, a terra do café, e maravilhosa, Cacoal. Se você quiser nos ajudar a contribuir, por favor, não hesite, tá? Deixa Deus tocar no seu coração, deixa o espírito da solidariedade entrar na sua vida aí. E fale comigo através do 99305-5086. Garanto que você, empresário, só tem a ganhar. Porque, graças a Deus, nós temos um parceiro, que é o programa do Fogaça, que vai estar fazendo a cobertura do evento. Temos parceiros como o site Observador, que o seu nome vai estar em evidência. O site Alô Rondônia também está nos apoiando. O site Voz de Rondônia está nos apoiando. Então, quem ganha é você, empresário, em ajudar essa ação tão maravilhosa. Mas que eu não estou entendendo. Até agora eu pedi para você passar o Pix, você não está querendo ajuda. Você não quis passar o Pix até agora. Não, na verdade, o meu Pix é o número do meu telefone, que é o 699-9305-5086. Tá? 699-9305-5086. Valderi Diógenes de Souza Júnior, Banco do Brasil. Mas qualquer dúvida, fala comigo. De repente você não quer mandar espécie, você quer mandar algum brinde. É pesado, é muito grande. É pesado. Ah, eu não tenho como me deixar. Liga que eu vou lá buscar, eu faço questão. Mas não queira só ajudar, eu convido você a ir lá prestigiar também. Ou liga para o programa do Fogaça, 9231-9050. Eu convido você a se fazer presente também no dia, para que você veja o que eu vejo, para que veja o que a minha esposa vê, a alegria e a felicidade no rosto das mães por promover um dia especial só para elas. Nada melhor do que o que eu acabei de falar. Você que vai dar uma força, vai ajudar, vai também prestigiar, para você ver a diferença que está fazendo o sorriso no rosto de cada mãe que está recebendo um brinde. É isso? Sabe, Cowboy, há 6 anos atrás, quando eu iniciei esse trabalho, eu fiz não foi nenhuma ação, não, na verdade foi, do Dia das Crianças. E aí, uma criança sitiante, ela tinha, parece que 7 anos de idade, se eu não me engano, eu perguntei para ela o que ela queria ganhar. E aí ela disse que queria ganhar, não era brinquedo, não era cesta básica, não era nada. A única coisa que ela queria ganhar era uma mochila com todos os materiais escolares.
E eu consegui, através de amigos também. E quando eu fui entregar essa mochila para essa criança, a criança, sabe aquele abraço apertado? E no meio do abraço ela começou a chorar, e aí eu também chorei. Aí foi daí que começou, surgiu esse projeto aí de querer tentar fazer um pouquinho, tentar trazer um pouco de felicidade a quem precisa. Fazer a diferença na vida de alguém, fazer por diferença. Algum momento. Né? Por algum momento de felicidade, eu tenho certeza que elas vão sair de lá alegre. Com a sua ajuda. Então, mais uma vez, eu peço de coração, tá? Em nome da Associação Beneficente Amigo Solidário, eu convido você a contribuir com qualquer valor. Se você faz, você confecciona, você que é artesã, confecciona lembrancinhas, aí eu não posso ajudar com dinheiro, mas eu quero ajudar com 50, 100 lembrancinhas, ótimo. Que seu lindo. Trabalho vai ser divulgado. Eu vou fazer questão de divulgar o seu trabalho. Então, se você puder nos ajudar também, o espaço está aberto. 993-05-5086. Aí, você tão convidado. Dia das Mães, Rua Capão da Canoa, bairro Três Marinhas, Zona Leste, Porto Velho. Não hesite em me ligar. 93055-5086. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, meus amigos, você que nos acompanha através das redes sociais, sou o vereador Fogaça e hoje estamos aqui numa ação muito importante. Uma ação onde a gente vai entregar um cheque simbólico para os atletas e professores, pais e alunos que vão participar do Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu lá na cidade de Barueri, em São Paulo. O Campeonato Brasileiro, onde nós fizemos uma feijoada junto ao nosso gabinete, que todos os nossos assessores, os colaboradores, amigos, colegas vereadores, fizemos essa feijoada e hoje estamos aqui entregando o cheque. O lucro da feijoada R$ 2.800. Sabemos que é um valor pequeno, sabemos também que o governo do estado de Rondônia entrou com 119 passagens, vários deputados estaduais também entraram e nós demos nossa pequena contribuição. Fica aqui a nossa contribuição. Estamos lá daqui o Eduardo Rodrigues, foi o nosso cozinheiro, né, Eduardo? Foi dois dias dele para. Fale, homem. Não, só queria ir passar aquela a palavra de força para os atletas aí, que entra a gente ganha nosso estado. Lá em São Paulo. Muito bem, estamos aqui com o professor Rodrigo. Rodrigo, chega aqui, Rodrigo, fala. Primeiramente, só agradecer ao vereador Fogaça, toda a sua equipe, todo o seu gabinete por esse evento, pela dedicação, a todos que compraram, que apoiaram, que, como nós dizemos, o jiu-jitsu é uma ferramenta de inserção social. O jiu-jitsu é uma ferramenta para tirar crianças da marginalidade, da margem da sociedade, para trazer. E esses meninos provam isso todos os dias, acreditando que pode ser ter um futuro muito melhor através do esporte, da educação. Então, nossa gratidão aqui ao nosso cozinheiro, nosso Masterchef aqui, que estava uma delícia feijoada, ao vereador Fogaça, toda a sua equipe. Em nome do projeto Tribo Design, nós temos gratidão ao vereador e toda a sua equipe. Sabemos, pessoal, que não podemos te ajudar todos, mas os que pediram essa ajuda, a gente vai eles vão distribuir entre eles esse valor de R$ 2.800. Esperamos que no próximo a competição a gente possa ajudar mais. Também desejamos boa sorte a todos. Podemos trazer aí dezenas de medalhas para o estado de Rondônia. Parabéns a todos vocês e vamos trazer medalhas para Rondônia, tá? Assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E agradecemos a você que prestigiou nosso programa, você de todo o estado de Rondônia. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu!